E aí, pessoal, sou Bruno Pascoal e sejam bem-vindos à minha toca! No vídeo de hoje vamos às nossas promoções da Nintendo Shop Brasil. Lembrando sempre que logo abaixo temos uma timeline com as faixas de preço para você ver o que se encaixa melhor no seu bolso. Mas vale frisar que recomendo que assista esse vídeo até o final, porque às vezes por conta de 20, 30 reais você não está deixando de adquirir aquele game que você tanto queria. E para facilitar essa compra, vou deixar também o link na descrição e card do vídeo que eu mostro como comprar parcelado na Nintendo Shop Brasil com o auxílio da nuvem. Vamos começar com o nosso querido Overcooked Special Edition, que está saindo por R$ 9,99, promoção válida até dia 24/7. Trata-se de um game de simulação de cozinha. Nesse game você precisa entregar os pratos dos seus clientes, porém você vai ter as mais diversas situações para dificultarem essa missão. Desde ratos roubando seus ingredientes, fogo pegando na cozinha, plataformas que se movem, ou até mesmo cozinhando no gelo ou trailer separadamente. Vale frisar que temos uma review completa desse jogo aqui no canal, que recomendo muito que assista, porque vai te aguçar mais em querer adquirir esse game. Então pausa o vídeo e dá uma conferida na nossa review de Overcooked 1 e Overcooked 2, que estão contidos no mesmo vídeo. Vamos agora a The Survivalist, que está saindo por R$ 13,39, promoção válida até dia 4/8. Jogo de sobrevivência com gráficos em pixel art. O game está disponível em português do Brasil, online ou em comunicação local com mais de um console, pode ser jogado em até 4 players. Mas também é divertido jogar solo. Nesse game você é um náufrago que pode contar com vários recursos e mecânicas, como por exemplo domar, domesticar macacos que podem te ajudar na confecção de itens, batalhas, entre outras funções. É quase como um Pokémon que você faz tudo, então você vai reunindo esses macaquinhos que vão te ajudando ao longo do game. Mas seu objetivo é sempre coletar recursos, craftar itens para poder sobreviver. Agora mais um game que temos review no canal, link em descrição e card. Shelter está saindo por R$ 15,98, promoção válida até dia 24/7. Mais um game pixel art e de sobrevivência para a gente poder curtir. Porém aqui é uma pegada meio que pós-apocalíptica, então o mundo sofreu com alguma guerra nuclear e as poucas pessoas e famílias que sobreviveram estão batalhando por cada recurso, por mais básico que seja. Então no game você irá gerenciar uma família composta por 4 personagens, 2 adultos e 2 crianças e mais um pet. E o seu objetivo é sobreviver o maior tempo possível. Lembrando que você precisa coletar recursos, tomar cuidado com a radiação e principalmente se preocupar com outros seres humanos que podem querer te fazer mal ou mesmo invadir o seu bunker. Se ficou curioso, temos uma review completa aqui no canal. Vamos agora a Punt Club por R$ 17,49. Promoção válida até dia 18/7, então corre para você poder aproveitar. É mais um game que temos review aqui no canal. E aqui é um gerenciamento, tanto da vida do personagem quanto das lutas. Nosso personagem é um órfão que quer fazer fama nos ringues. Porém, ele precisa sobreviver e para isso você precisa gerenciá-lo, trabalhando, colocando para treinar, aprendendo novas técnicas e gerenciando suas lutas. Então prepare para chegar ao topo. O game está meio que ambientado numa pegada anos 80, 90 e vai trazer diversas referências. Havíamos falado de Overcooked 1, temos aqui Overcooked 2 Gourmet Edition por R$ 23,11, promoção válida até dia 24/7. Trata-se do segundo game de Overcooked com algumas mecânicas adicionais, como por exemplo arremessar ingredientes, e vale frisar que a Gourmet Edition é a versão que contém todas as DLCs. Vamos seguindo com Graveyard Keeper por R$ 25,48, promoção válida até dia 18/7, game de gerenciamento de cemitério, porém ele tem uma pegada meio que Stardew Valley, onde você vai ter algumas lutas, pescar, construir atrativos para arrecadar dinheiro para o seu cemitério e até mesmo plantar. De verdade é um game que eu tô louco para adquirir, jogar, zerar e trazer review aqui para vocês. E para não perderem, se inscreve no canal, clica aí no sininho para você ser notificado, tanto há mais vídeos de promoções
quanto os nossos vídeos de review. E aproveita e já indica o canal para os amigos, hein? Também em promoção, Monster Sanctuary por R$ 26,22. Promoção válida até dia 24/7. Jogo que mescla Metroidvania com Pokémon. E uma coisa meio que 2D com sprites que eu achei muito fofinhos. Nesse game você vai escolher um monstrinho, que é uma criatura meio que mítica que vem de geração em geração, para te ajudar na sua jornada. E no decorrer do jogo você pode coletar ovos dessas outras criaturas e assim meio que se transformar num domador. Vale lembrar que cada criatura tem suas habilidades e poderes especiais que vão te auxiliar no jogo para alcançar determinados locais. Já comecei a jogar esse jogo e me apaixonei. E vai rodar muito fluido no seu Nintendo Switch. Os monstrinhos possuem árvores de skills e alguns deles podem inclusive evoluir. E o fato de terem essas árvores de skills dá um ar meio que cada monstrinho pode vir a se tornar meio que único e se encaixar bem no seu estilo de jogo. Vamos agora a Final Fantasy VII por R$26,60, promoção válida até dia 26/7. Lá na época do PlayStation 1 esse game fez muito sucesso, pois trazia várias inovações. Sem falar que foi o primeiro Final Fantasy 3D. É mais um game que temos review completa no canal, lembrando que esse é o Final Fantasy VII original, não é o remake que infelizmente ficou lá limitado ao PlayStation e PC, mas ainda assim vai te garantir uma boa diversão. E se você deixar um pouco de lado os gráficos, que já estão um pouco datados, ainda acho que vale a pena dar uma jogada, principalmente nesse preço. Inclusive temos uma review no canal que você pode conferir. Também temos Final Fantasy VIII Remastered por R$33,40, promoção válida até dia 26/7. Outro game que também fez muito sucesso lá na era do PlayStation 1, porém aqui está remasterizado, então tem uns upscalings, os gráficos deram uma melhorada. Infelizmente esse eu ainda não joguei. Outro que fez um tremendo sucesso, Final Fantasy IX, por R$35, promoção válida até dia 26/7. Inclusive, se você já jogou todos os três Final Fantasy citados nesse vídeo, coloquem logo abaixo aí nos comentários qual o seu favorito. Seguindo a sequência de RPGs, temos Chrono Cross The Radical Dreamers Edition, por R$52,45, promoção válida até dia 26/7. Chrono Cross se passa no mesmo universo de Chrono Trigger. É outro game que eu ainda não joguei, mas já adquiri e tô louco pra jogar e zerar e trazer pra vocês. Também temos Punch Club 2 Fast Forward por R$56,99, promoção válida até dia 18/7, que seria a sequência de Punch Club 1. Aparentemente tem os gráficos melhorados e eu tô louco pra jogar e conhecer as novas mecânicas. Inclusive, se você já jogou, comenta aí. Vamos agora ao Overcooked All You Can Eat por R$85,95. Promoção válida até dia 4/8, então esse você tem bastante tempo. Trata-se de uma coletânea de Overcooked 1 com Overcooked 2, gráficos melhorados e todas as suas DLCs para você adquirir. Acaba sendo a versão definitiva de Overcooked. Agora, se você é fã de um RPG tático, temos Tactics Ogre Reborn por R$124,75, promoção válida até dia 26/7. Tactics Ogre sempre foi meio que um Final Fantasy Tactics, porém há quem diga que é ainda melhor. Esse também tá na minha lista. Agora vamos para Crisis Core Final Fantasy VII Reunion por R$124,75, promoção válida até dia 26/7. Crisis Core saiu inicialmente lá no PSP e aqui ganhou um remake de respeito. Inclusive o Switch não faz feio, tá? Os gráficos acabam lembrando bastante do Final Fantasy VII Remake, que eu gostaria muito que viesse pro Switch, mesmo que com alguns downgrades. E por último temos Infinity Strash Dragon Quest The Adventure of Dai por R$ 191,94, promoção válida até dia 26/7. Game de ação, aventura e RPG, infelizmente não possui idioma em português do Brasil, mas o game pode ser até uma coisa meio que nostálgica aí para o pessoal que tá beirando os 30 anos. Porque Dragon Quest The Adventure of Dai nada mais é do que o Fly, o pequeno guerreiro que a gente tinha aqui nas manhãs de sábado no SBT. E vale frisar que o game tá bem bonito, é outro game que eu tô louco pra pegar, jogar e trazer review. Mas é isso aí, pessoal, essas foram as nossas promoções da semana. São os games que eu achei que valiam ser apenas ser citados e colocados aqui no vídeo. Se tem algum game que você achava que valia a pena estar nesse vídeo e ficou de fora, coloque logo abaixo nos comentários o nome do jogo, o gênero e o preço, que eu vou deixar pré-fixado. E se você gostou, dá aquele joinha, compartilha, se inscreve caso ainda não seja inscrito e não deixe de clicar no sininho. E claro, se você puder e quiser dar uma força ainda maior, considere se tornar um membro do nosso canal. É isso aí, eu sou Bruno Pascoal, um forte abraço a todos vocês e falou!